Vocês que faz carro de boi aqui em São Sebastião, no Rio Verde? É, a gente faz sim. Parece que vocês são os últimos, né? É, ultimamente aqui somos só nós. É. É. Ninguém mais mexe isso aqui? Não, aqui não. Aqui é só eu e o João que faz. Você e o João. Como é que é seu nome? É Maurício. Maurício. Maurício, você é daqui de São Sebastião? Sou daqui de São Sebastião. Legal. E o João, é da onde, João? São Sebastião também. São Sebastião também. É. E esse outro que tá ajudando aqui, é da onde? São Sebastião também, né? Ele fala, não? Onde que é o botão apertar pra você falar, Marcos? Legal. Ô, João e Maurício, eu pedi pra vocês ficarem um pouquinho mais perto aí, porque aí fica mais fácil pra nós conversar. Eu queria saber de vocês, assim, vocês vêm de família de carreiro, né? Vem de família de carreiro, meu pai era carreiro. Aham, e o pai do João também, né? Também. Então, e por que que vocês ainda mexem com isso? Se é gosto, se é paixão ou é negócio mesmo, meio de vida? Aqui nós gostamos também, mas é os dois, tem meio de vida também. É, né? Os dois. É os dois. É, os dois lados. A gente gosta, foi criado sim os pais da gente e a gente faz isso também por meio de vida, né? É, não é tá. Só por gostar, né? É. Mas assim, vocês fazem só carro de boi ou vocês fazem outras coisas também? Não, a gente faz outras coisas também. No seu caso, faz outras coisas. Mas, e o João? Eu trabalho muito com móvel, faço, inclusive tem que ter uma loja de móvel. Ah, você tem a marcenaria aqui e a loja? E a loja. Uhum. E você, João? Eu é. O outro ramo meu é. Compra boi, mandar boi pro Rio. Ah, tá bom. Bom, então tá bem relacionado, tá mais relacionado que o Maurício, né? Escuta, mas como que é, o João, você faz carro de boi pra vender ou você pega encomenda? Como que é? Pega encomenda, né? Pega a encomenda. É. E tem bastante encomenda ou não? Aparece bastante. Aparece. Aparece bastante conserto. Aham. Uhum. Se as pessoas quiserem trazer, okay. Encomendar pra vocês, okay. Vocês fazem. É isso fazem. Aí. Fazem. E vocês fazem aqui na cidade ou faz na roça? Como é que é? Eu faço aqui. Você faz aqui? Na minha marcenaria. E o João? Tá, tem uma dele lá também, faz tem, lá. Tem uma na roça também, que é lá onde está o seu pai, é isso? É. Então, eu queria que vocês contassem um pouquinho a vida de vocês. O lugar que vocês nasceram, o que o pai e a mãe faziam, como é que vocês ajudavam o pai e mãe, como que é? Ó, eu fui nascido lá no Rio do Santo. Eu vim para cá com 18, 19 anos. Aham. Uhum. E lá meu pai tocava lavoura, mexia com carro de boi, a vida dele foi essa, uhum. Entendeu? E a gente tomou esse gosto e vim pra cá com 18 anos, comecei a trabalhar de carpinteiro, que era fazer telhado, e assim fui influindo. Mas você aprendeu esse ofício de carpinteiro aqui ou já sabia de lá? Já vim com a intenção de lá, já sabia um pouco. Já sabia, né? É, mas primeiro, aqui que foi ficando... Uhum. Mais habilitado, né? Fui mexendo, né? Mexi com obra há muito tempo. Uhum. Aí depois que eu montei, que é um sonho de criança, sempre tive um sonho de ter uma marcenaria. Ah, você queria isso, e que legal. Isso. Aí fui lutando a vida até chegar onde chegou. Uhum. E o pai usava o carro de boi pra quê, Maurício? Ah, pra tudo, pra coer as lavouras, puxar lenha na época, né? Mas era só pra vocês ou emprestava pro outro? Não, na época era mais era companhia, né? Os companheiros, um ajudava o outro e uhum. Ganhava dinheiro também. Ganhava dinheiro, vendia o serviço, tipo. Isso. Uhum. Legal. E você, o que, que você fazia na roça, assim, quando você morava lá? Na roça, na época quando eu era pequeno, estudava, chegava da escola e ia ajudar o pai, né?
E ajudava a mexer com lavoura, tocar lavoura, capinar. O pai tinha gado e também não? Não. Não, não, nem tirava leite nem pro gasto? Não, não. Tirava leite só pro gasto. Aham. Só pro gasto. Só pro gasto. É. E vocês moravam a casa de tijolo ou de pau-pique? Pau-pique. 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 Cobertura do que era? Era telha. Telha. Já era telha. Aquela arredondada ou era francesa? Era francesa. Francesa. Francesa? Francesa, é. Legal. E você, João, como é que eram os seus pais? O que, que eles faziam? Meu pai também sempre trabalhou na roça também. Aham. Uhum. Tirava um pouquinho de leite e plantava, né? Plantava arroz, essas coisas, feijão. E toda a vida, desse jeito. E ele tinha o carro de boi dele? Tinha também, tinha carro de boi. O pai dele já tinha também, né? Uhum. E quando eu era pequeno não tinha o tanto de trator que tem hoje, né? Então tinha bastante serviço de boi. Então quase bastante pessoas tinham boiado, cara. O primeiro era tudo bastante boi. Serviço, tudo era boi. Tudo era boi. Tudo era boi. Era pra fazer aração, gradiação, pra puxar a lavoura, né? Uhum. Tudo boi, então. E você aprendeu a amansar boi, não? Aprendeu também. Aham. Uhum. A gente estava conversando um pouquinho antes o negócio do boi. Agora, eu fiquei surpreso, né, que vocês me falaram que não precisa ser boi para ir no carro. Pode ser touro também, pode ser inteiro, né? Ah, se você quiser deixar os bois inteiros, pode deixar. É, pode deixar, não né? Fica mais bravo? Não é não. Isso que vai deixar ele mais... Não, não é isso que vai deixar ele bravo, não. Ele já está acostumado. Se amansar, ele acostuma, né? O negócio é tá bem amansado. É. Uhum. Aí vocês falaram também que tem a coisa de quando é castrado, muda a cor. Muda a cor, muda a cor. Boi muda a cor. Muda mas cor. Ele muda, fica mais claro, mais escuro? Ele, do jeito que você quiser. Do jeito que... Como é que é? Não, pera aí, essa marcha... Como clareia. Ele pode clarear e pode escurecer. E pode conservar. Aí você... Mas pera aí, como é que é esse truque, João? Explica aí, vai, que isso aí é uma mágica agora, parece. Não, isso aí não é mágica, não. Não. É coisa... É a lua que você castra ele. Ah, é a lua. Você castrar no dia da lua nova, ele clareia. Você castrar no dia da lua cheia, ele conserva a mesma cor. E se você castrar ele na minguante, ele escurece. Aham. Uhum. Você aprendeu isso com quem? Meu pai é caçador de boi, né? Ah, verdade. Eu entrevistei seu pai, ele falou isso mesmo. É. Mas esse detalhe eu não sabia, eu achei muito interessante. É interessante mesmo, porque você vê um boi de uma cor e você... Conforme você, a lua? Conforme a lua, você cara, daí uns tempos ele é outra cor. Mas tá faltando uma lua aí, né? Que você falou, conserva, clareia e escurece. É crescente, né? Tá faltando a crescente. A crescente acho que conserva. Também. Você acha que conserva também, né? É. Então, eu tenho uma curiosidade de saber, alguém uma vez falou que o carro de boi tem cento e não sei quantas peças. Vocês sabem exatamente quantas são ou não? Não, não sei não. Você nunca contou? Mas isso tudo não tem, mas não tem isso tudo. Não, não tem tudo não, isso? Não, tem, não. Mesmo que conte cada não, par, conte cada o par conta dois, né? É, não dá não. Não dá tudo isso? Não. Então, eu gostaria que vocês explicassem como que começa a fazer um carro de boi. Começa pela roda, começa pela mesa, como é que é? É, geralmente a gente começa pela mesa, né, João? É. Faz primeiro a mesa. Bom dia. Quer conversar? Tudo bem, a gente para um pouquinho aqui. Mas só o seguinte, vocês sabem que vai essa própria coisa? Então, tá falando, começa pela mesa, é isso? É. Geralmente a gente começa pela mesa. Uhum. É. E a mesa, eu tô vendo que ela não é inteiriça, né? Ela é cheia de... Não, é cheia de partes, né? Cheia de partes, então... Como é, e qual parte primeiro? Olha, isso aí cada um tem um jeito de trabalhar, né? Eu faço de um jeito, o João às vezes já faz do outro. Sei. Né? Eu geralmente eu começo pela xedo, eu corto a xedo e depois eu vou no cabeçalho. Tá, então vamos explicar. A xeda é essa parte, aqui. Que fica aqui pra fora, que ela tem esse desenho arredondado, é isso né? Isso. E o outro cabeçalho, qual que é? Cabeçalho é esse. Esse central aqui? É, isso. Ah, tá. Então, vocês viram fazer carro de boi antigamente ou vocês pegaram um carro de boi e começaram não, eu a desmanchar? Cheguei a ver fazer. Você viu? Chegou a ver. Você viu também, João? Não, eu fui com... Você aprendeu desmontando? Desmontando. E aí, bom, aí feita a mesa, a próxima parte seria o quê? O eixo, as rodas? As rodas, né? A roda. É. Uhum. E por último, a canga já é nos boi que vai, né? Nos boi. Tá certo. Vocês sabem as madeiras que são mais indicadas para fazer cada peça, não? É, antigamente usava muito a pereira, uhum. O jacarandá.
O ipê. Uhum. Mas essas madeiras todas davam aqui, nasciam aqui? Tudo dava na região. Tudo dava na região. Tudo dava na região. Uhum. E para fazer, por exemplo, essa roda para mim, era uma obra de arte, né? Porque eu não sei quantos pedaços que tem essa roda. Parece para mim que ela é inteira. Não. Ela não é inteira? Não. É que o encaixe está tão bem feito que... Como é que faz uma roda? Quantos pedaços para fazer a roda? Três pedaços. Uhum. E aí como que é o encaixe deles? Não é colado, né? Não. Tem cola, aliás? Tem cola no carro de boi? Não, não tem, não, né? Não, não. É só encaixe? É, encaixe. Uhum. E é tipo macho e fêmea, não? Como é que é? Não, né? É uma fura, né? É furado. Travessa uma... Ah, é furado. Tem um... Arreia, não? Uma arreia. É. Travessa uma arreia. A gente travessa uma arreia. Tá. Quantas vão pro roda, mais ou menos? É duas. Duas já segura? Já. Além dessa arreia que vocês falam, tem mais alguma outra coisa que segura uma parte na outra, não? A chapa, né? Tem a chapa, na ferragem dela. A ferragem dela, sim. Qual foi? É isso aqui? Essa parte, ah, essa parte aqui. É, aí ela... Isso aqui ela segura? Segura. E isso aqui vocês colocam, essa ferragem externa? Eu já vi uma vez num vídeo, parece que tem que aquecer isso. Pra... É, vocês colocam na fogueira, né? É assim que vocês fazem, hein? Faz na fogueira, olha que tá vermelho. Essa aqui vocês fizeram assim? Isso. É, desse jeito. Aí joga em cima da, em cima da roda e joga água pra esfriar. Joga água pra esfriar. É. No fogo ela aumenta. E você colocar ela estica, na roda, né? É, estica. Se colocar na roda, ela volta ao normal, ela encolhe. Ah, encolhe às vezes até mais do que do que era normal. É. Ah, às vezes até fica menor do que era o diâmetro às anterior. Vezes acontece até na hora de ferrar, às vezes, se você errar na mão na água, acontece até de estourar a chapa, né, João? É. Ah, estoura. E não acontece de mexer na madeira assim e tirar da posição também, isso não? Não. Ela é bem... É centralizado, bem desempenadinho, certinho. Ela tá não tem certo. Como fugir, né? Uhum. Então, a gente estava falando das madeiras que usa, né? Por exemplo, para fazer aqueles paus que ficam aqui para segurar a esteira, chama freiro, né? É. Que madeira que é usado aqui lá? Aqui lá você pode usar de batiguá, de batinga. Guatambuza também, não? Pitangueira, guatambu também. A pitangueira é aquela da fruta mesmo? É, tem várias opções. Aquilo é mais fácil, né? Porque é fininho, né? É. Aquilo lá não precisa ser muito certo, não. É. Legal. E aquela parte ali que fica em volta da mesa, né? Que é para segurar a carga, é chamado de esteira. É. Então, isso acha as pessoas ainda fazem aqui? Faz. Mas vocês estavam falando que não é muito fácil de achar ainda, né? É, já tá acabando quem faz isso aí, mas já tem ainda. Duas pessoas que fazem, né? Tem uma mulher e tem um rapaz que faz também, né, João? É. O pessoal que procura vocês para encomendar fazer carro de boi, quem que é? É pessoa que usa isso ou é para desfile, é para ter em casa? O que que é? Tem algumas que usam, né? Tem bastante gente que usa ainda o carro de boi. Bastante? Tem bastante gente. Uhum. E uns também é para desfile. Uhum. E outros é para ter em casa também, né? As três opções. Uma sempre que tá procurando para fazer também, sempre ou de hotel, né? Ah, para deixar de enfeite no jardim. De enfeite em jardim, ou mesmo em recepção, para pôr as coisas. Ah, é verdade, para servir o café da manhã. É. Amanhã vai ter um mutirão que vai... Esse carro vai ser usado no mutirão amanhã? Vai ser usado, né? Vou pronto hoje para usar amanhã. E vocês, só fazem ou vocês vão participar do mutirão também? A gente vai participar. Não, não vai. Vocês vão lá olhar, então. Eu não sei se o João vai. João vai, não vai, João? Eu vou olhar. Vamos olhar, eu só vou olhar. Você vai olhar também. A gente vai lá olhar. Legal, então. Eu não tenho boiada, o João tem. Eu tenho, a minha boiada vai estar lá. Ah, a sua boiada vai estar, mas na mão de outro, então. É, na mão do meu primo. Aham. Uhum. Mas então, além. Você usa o carro de boi para alguma coisa além de desfile e quando tem um mutirão assim, não? Eu uso. Você usa? Eu uso. Pra que você usa, João? Eu uso, puxa carga, se tiver puxar moirão. Mas então... Esterco, tirar o esterco do curral. Aham. Mas você tem trator, não? Tem também. Tem também? É. Mas por que você prefere o carro de boi? Eu gosto, né? Eu gosto muito. Eu gosto de mexer com os boi. Aham. É de estar em contato com eles lá, né? De quanto que varia assim um carro de boi do zero para construir, né? Mas vamos dizer que uma pessoa quer encomendar um carro de boi para vocês.
De quanto até quanto? Como é que varia esse preço? Varia de 5 mil a 15 mil reais. Mas isso é a mão de obra e a madeira incluída ou não? É, tudo incluído. Tudo incluído? Tudo incluído. E o que varia assim no preço? Por que varia tanto? O tamanho, né? Ah, tamanho. O tamanho e tem os detalhes que você coloca nisso, você vai querer de ferro. As ferragens. A ferragem. O valor. Se vai para inox, se vai para ferro normal, certo? Isso aí que mexe? É, mexe que muito. Vai mudando. Tá certo. É o tamanho e a ferragem que muda. É. Eu lembrei outra coisa também que eu não perguntei. Essa história do carro de boi cantar, né? O que que é usado no eixo ali? Eu já vi o pessoal colocando mais de uma coisa. Eu já vi colocando azeite de mamona, eu já vi colocando querosene com carvão. É. O que que vocês usam aqui? Aqui é o azeite. Aqui é o azeite. O azeite. De mamona, né? De mamona. Então, alguém já me falou que botar querosene é perigoso. Vocês já escutaram algum caso? Ela esquenta muito, né? Ela esquenta muito, ela é... Mas aí você colocar querosene com carvão, até num carretãozinho você põe, ele canta, né? Mas ele esquenta muito, ele vai estragando. Ele come mais. Ele vai estragando. E o azeite é pra conservar. O azeite conserva. O azeite conserva. E se for andar um pouquinho meio longe de colocar querosene, queima tudo. Queima mesmo? Queima mesmo. Ah, mas então eles colocam porque canta mais fácil. É, canta fácil. Você, até num carretãozinho, aí você coloca o... Não precisa nem pôr querosene, só o carvão. Só o carvão, sai duas voltas na roda e já sai cantando. Tem um carro de boi grande. Ah, porque eu vi lá o seu irmão, ele teve que andar mais ou menos 10 minutos com peso. Pra esquentar. Quando colocou a óleo de mamona, né? E o resto do carro de boi precisa de conservação ou não? Assim, as outras madeiras? Não, é bom sempre passar um óleo nele, né? Conserva a madeira, né? Pois é, que óleo você fala? Aí pode ser qualquer um. Óleo de linhaça. Linhaça. Porque o óleo de mamona é caro, né? É. O óleo de mamona é lá onde tem o atrito do eixo com o cocão, né? É. Vocês... Você coloca lá pra conservar mais. Vocês acham o óleo de mamona fácil aqui, não? Não, não é fácil também, não. Tá difícil, né, João? Tá difícil. Tinha muita gente que fazia agora. Poucas pessoas que fazem, né? Agora é muito pouco, né? Então tá bom, gente. Eu vou filmar mais um pouquinho vocês trabalhando aí. E espero ver pelo menos o João no mutirão amanhã, né? É. Você falou que não sabe se vai? Não, eu vou sim. Ou você vai? Vou. Vai assistir também? Vou lá assistir também. Então vamos rezar pra não chover, né? É. Ah, mas tá chover, bom. Vai com chuva e tudo. Vai? O povo é animado. Não, o Edinho falou que se não pode chover demais, né? É. Porque senão acho que até atola, a roda entra lá na, mas não na vai terra, chover. Né? Então tá bom. Gente, obrigado então. Valeu. Falou. Valeu, Chico.